Último bloco do Antenados em 2015. Você vai ver a gente de novo só em 2016. Já desejando você, acho que os pastores também desejam a mesma coisa. Um fim de ano abençoado em 2016, assim, cheio de bênção, de desafio que você vai vencer. Eu quero chamar aqui, para sentar bem aqui nesse espaço que está separado, pastor Brás, qual é o nome do Guilherme? Do Guilherme. Guilherme, vem aqui, entra aqui. Ele vai ficar todo sem ver, ele nem sabia que ia entrar. Chega aqui, corre aqui, mas tem que ser rápido. Corre aqui. Senta bem aqui, Guilherme, para mim. Guilherme vai fazer a nossa oração final. Pastor Brás trouxe ele, falou, André, a carinha dele. Ele ficou branco, rapidinho. Ficou pálido. O pastor Brás trouxe ele aqui, falou, André, ele queria tirar foto. Esse menino no colégio dele é conhecido como... Pregadorzinho. É um pregadorzinho. O aluno pregador. O que eu quero abordar nesse último bloco é... Qual é a tua idade? 11 anos. Ele vai, talvez aí, vai assumir um pastorado lá para os 30 anos, daqui a, sei lá, 20 anos, vamos dizer assim, vai estar trabalhando. Que tipo de igreja vocês acham que ele vai encontrar? Quais problemas? Ele vai ter esse tipo de conversa? Ah, intolerância, homossexualidade. Você acha que daqui a 20 anos essa vai ser esse tom de conversa ou vai ser um negócio meio maluco? Tem muitas coisas que vão e voltam, né? Como foi até falado aqui pelo bispo, tem muita coisa que a gente diz que está acontecendo agora e que já aconteceram no passado, e eu acredito que no futuro, né, ele vai viver muito dos problemas que hoje a gente está vivendo, né? Que vai chegar para ele como algo novo. Tá? Mas eu acho que em essência, tá? Até como eu estava lembrando aqui, olha, João Batista, ele era criticado por alguns, tá? Mas olha, o rei Herodes sabia que ele era um homem sério. Tá? Então, vai ter polêmicas no futuro de pastores que não dão um bom testemunho, pessoas que pregam por dinheiro. Paulo já falava isso. Tá? Já, isso é antigo. Tá? Lá atrás, o homossexualismo já era citado. Tantos assuntos, né? Só que quando volta, às vezes volta com um estereótipo, uma roupagem diferente. Tá? Talvez ele vai ter que adequar a linguagem, a maneira de como confrontar. Tá? Mas eu acho que, em essência... Tá? Ele vai encontrar muita coisa parecida. Agora, é claro que com a modernidade, tem muitas coisas, por exemplo, pode ser que a eutanásia seja um assunto novo, né, lá no futuro. Pode ser que algumas coisas possam vir com mais força. Né? E aí é dever nosso, né, pregar o evangelho, defender o evangelho para entregar uma igreja, pelo menos a igreja, tá? A igreja de Cristo, não a igreja midiática. Uma igreja saudável. Deixa eu botar um dado que talvez possa mudar como a gente enxerga essa mesma pergunta que eu fiz. Segundo pesquisas, daqui a 20 anos, quando ele for pastor, talvez lá para os 30 e pouco, os evangélicos vão ser 52%, 53% da população. Vai deixar de ser talvez aquela minoria, ah, olha o crente do não sei o que quente, aquelas brincadeiras que fazia. Seremos maioria. Maioria dos, segundo pesquisas e relatos que existem mesmo, ascendência real, evangélicos serão a maioria. Muda alguma coisa, pastor Everson? O evangélico sendo maioria? André, eu penso o seguinte... Populacionalmente no mundo. A gente tem um desafio de ser igreja em qualquer época, né? E cada época traz os seus desafios. É uma coisa que eu tenho falado muito para a nossa geração, que eu faço parte dessa nova geração de pastores, é que nós precisamos deixar um legado para a próxima. Me parece que às vezes nós libertamos, por um determinado momento, uma geração... Mas não entendemos que essa libertação ela precisa ser algo contínuo. Então, parece-me que a gente deixa os mesmos desafios para a próxima. Aquilo que eu liberto hoje precisa haver uma transferência, uma transição para a nossa próxima geração. Aí a pergunta, como será a igreja, né? Mesmo aumentando em números, né, percentuais, como vai ser essa igreja? Eu acredito que a gente tem a oportunidade hoje de deixar um legado de uma igreja um pouco mais... reflexiva, um pouco mais apologética com relação aos princípios cristãos, uma igreja pautada mais no princípio de moralidade, uma igreja que realmente construa, né, de forma sólida famílias, porque quando a gente pensa em igreja, a gente às vezes tem essa junção entre organização e o organismo. Uhum. E o pastor Ronaldo falou algo muito importante, e eu gosto muito desse conceito. Nós somos a igreja orgânica, o organismo, o corpo de Cristo. A Bíblia diz que quando esse corpo está ajustado, ele cresce. Então, se a gente entender que nós somos um organismo independente das denominações, independente das nossas razões, dos nossos pensamentos filosóficos,
a gente vai deixar um legado para a próxima geração. E aí não serão apenas percentuais, serão realmente o número de pessoas que entendem o que é o reino de Deus. Porque muda, não muda? Às vezes, talvez, não sei, o pastor deve ser o pastor mais idoso aqui. Se me permite, eu acho que desde André, que ele nasceu até hoje, a igreja evangélica só fez crescer. Mas se me permite... A gente não sabe, a gente nunca experimentou o que é diminuir a igreja evangélica, talvez como a Europa e os Estados Unidos estão vivendo agora. A gente só vive crescimento. Agora, mas, André, vamos experimentar talvez isso? Vou ser bem rápido, Tuca, bem rápido. Eu acredito que há questões que daqui a 30 anos já terão sido superadas. 30 anos atrás, eu era garoto, discutia-se, por exemplo, se a gente podia jogar bola. Tem televisão. Hoje ninguém está perdendo tempo com isso. 100 anos atrás, discutia-se o valor da mulher. 200 anos atrás, se negro tinha alma. Então eu espero que quando esse menino chegar a ser pastor, a geração dele olhe para nós e ache muita graça de algumas discussões ridículas que a gente tem gasto o nosso tempo. Perfeito. Coisas que já deveriam ter sido superadas. Perfeito. Como, por exemplo, não sei o que os irmãos pensam, o pastorado feminino. Pelo amor de Deus, em que século nós vivemos? E quero aqui deixar o meu protesto, por que não há nenhuma pastora aqui entre nós? Toma! Porque nós estamos no século XXI. Deveria haver pelo menos uma que fosse representando as mulheres. Então, nós ainda estamos discutindo. Verdade. Nós ainda estamos discutindo as indulgências que deixaram de ser cobradas. Tem 500 anos, a gente ainda está falando de indulgência. Não, mas é verdade. Olha só, roubar. Deixa eu ver tu. Tu que o Alfredo, vai, tu que o Alfredo, vou falar. Segura aí, Alfredo, um momentinho. 30 segundos para falar. Eu acredito, diante de todas essas falas aí que eu ouvi, eu cheguei a uma conclusão que parece que a gente esqueceu o que Jesus disse. Ele disse, do mundo tereis aflição, né? Tem de bom ânimo. Mas quem quiser vir a mim, negue-se a si mesmo e carregue a sua cruz. A gente está vendo hoje o cristão aí falando de alcançar metas, prosperidade, e vender e comprar. Mas se Paulo morre hoje na lente da teologia da prosperidade, ele seria um fracasso. Nós precisamos deixar legado aqui, não material, mas espiritual. Toma. Dá tempo, André? O Alfredo primeiro. Rapidamente, Alfredo. Primeiramente eu queria fazer um agradecimento em nome de todos os pastores, a toda a equipe que está por trás desse momento, para levar essas imagens para todo mundo. Amém. Entendeu? Isso é importante. Isso aí. Desde o homem, quem toca. O homem que abre a porta lá para eu entrar com o meu carro, ele é responsável para essas imagens estarem chegando em vários lugares do Brasil. E o evangelho está chegando a várias famílias. Eu queria, André, eu quero falar rápido. Legado. Fica quietinho aí. Já falou muito. Só ouvindo. Presta atenção. Vai lá, rápido. Vamos para a Bíblia. Eu creio que nós estamos vivendo, eu chamo de momento Abacuque, porque parece que Abacuque viajou no tempo, entrou em Brasília, conversou com a Dilma, conversou com alguns pastores e depois foi conversar com alguns políticos particularmente. E ele tirou aquele tremendo, né, gancho para Deus. Deus, até quando? Eu não aguento mais. Ninguém está aguentando mais, essa é a verdade. Só que tem um problema. Eu vi, quando eu tinha 10, 12 anos, um pastor usar um terno quadriculado, um quichute, e ele só usava aquela roupa aos domingos, com uma filha presa na garupa da frente, dois aqui, e a mulher na garupa traseira com mais um filho no colo. E esse pastor só tinha um terno. Crise! Quem aqui tiver menos de 2 ternos, eu mudo meu nome. Se algum pastor aqui tiver menos de 2 ou 3 ternos, eu tenho 7. Que crise? Que crise? Perfeito. Deus é um Deus de prosperidade. Agora, eu vejo que o momento que a igreja está vivendo, ela precisa saber aproveitar como o judeu aproveita. Todos os países que viveram grandes crises saíram para grandes potências mundiais. Perfeito. E é o momento de quem não comprou a sua igreja comprar agora. Porque eu tenho amigos empresários que estão comprando com dinheiro que eles guardaram o ano inteiro, sem ser crentes, apartamento que estão pedindo 800 mil, querem 450 agora. Então, a igreja que juntou, a igreja que viveu o momento de José, ela está comprando a sua sede própria com a crise que nós estamos vivendo. Agora, quem não conseguiu juntar, quem não teve sabedoria, vai ficar pagando aluguel. André, só um minuto. Eu vejo a crise, eu vejo o evangelho como um grande momento de crescimento. Deixa eu controlar aqui. Então. 30 segundos. 30 segundos, só um minuto. Eu quero um. Eu quero deixar aqui bem claro. Não. Vai. Porque é uma coisa fundamental. Eu vou ficar com a fala de um santo homem do século XVIII. Eu nunca vi defunto levar caminhão de mudança para o sepultamento. Ele leva as suas obras. Irmão, precisamos olhar para Cristo.
precisamos olhar para o Evangelho. Quer que é maluco que fala? André, todavia, é eu não acabei porque ele me interrompeu. A igreja é o berço. Rapaz, querido, pastor, dá o microfone. Como é que controla? A igreja é o berço da esperança do pobre, amém, do rico. André, me alegrarei no Deus da minha salvação. O maior legado que nós vamos deixar, estamos deixando, é o legado de fé. Romanos 13, 10, a palavra vem pelo ouvir a palavra de Cristo, vem a fé. Então, o maior legado desse, porque o problema qual é? E aqui eu termino. Quando o pastor ali se converteu, pastor Edson, o pai dele era mais crente do que ele. O pai do pai dele era mais crente do que ele. E ele é mais crente que os filhos dele. E o problema é que os filhos deles têm que ser mais crentes do que os netos dele. E assim, sequencialmente. Se caso isso não acontecer, a gente não vai ter aquela célebre palavra que o próprio Senhor Jesus falou. Quando o Filho do Homem vier na terra, por acaso, porventura encontrará fé, eu acho que o maior legado, não, tenho certeza, é o legado da fé. A fé como estilo de vida. E aqui eu termino 1 João 2,6. Se alguém diz estar nele, deve andar como ele andou. E aí acabou, vai ter 2016. O tempo está estourando. Cristo. O tempo está estourando. Posso, 30 segundinhos, o senhor pode terminar? Que não, aí a gente... não, 15. 15. 15. É, eu quero dizer duas coisas. Primeiro, Deus trabalha nas circunstâncias. Perfeito. Então, em todo tempo, Deus estará trabalhando nas circunstâncias. Trabalhou no meu tempo e trabalha no teu tempo. E a segunda coisa que eu quero dizer é agradecer, porque eu não tinha visto que o meu ano 2015 fecharia tão bem no meio de tantos sábios. Eita, Deus! Olha, vem aqui, Guilherme. Você vem por aqui. É futuro isso aqui, ó. Daqui a 20 anos, esse aqui que vai estar sentado. Senta aqui na minha cadeira. Senta aqui na minha cadeira. Olha para aquela câmera e faz uma oração para a gente terminar o ano de 2015. Vai lá. Senhor, meu Deus e meu Pai, muito obrigado, Pai, por esse ano que tivemos, Senhor. Muito obrigado, Pai, pela vida de cada um que está aqui, Senhor. Pela vida, Pai, que está... pela pessoa, Pai, que está ali atrás, Pai, daquela televisão, Senhor. Em nome de Jesus, Senhor, abençoa, Pai. Faça, Pai, que esse próximo ano, Pai, de 2016, Senhor, seja um ano abençoado, Pai. Em nome de Jesus, Senhor. Abençoe, Pai, a vida de cada um de nós, Senhor, que nada de ruim aconteça. Pai, muito obrigado, Senhor, pela vida de todos, Senhor. Em nome de Jesus, Pai, amém. Amém. Glória a Deus. Glória a Deus. Yeah.